Fala, seus Papaficha. Quem tá com o celular nas mãos, já se inscreve e ativa as notificações, beleza, galera? Vamos jogar umas partidinhas aqui com o Natan Dias, beleza? Vou ver se consigo pegar esse anel aqui de Berlim, falta duas partidinhas só, tranquilo? Quem quiser comprar ficha, já sabe, né? Só clicar no primeiro linkzinho aí da descrição do vídeo, galera. Nicolas Fichas, 100% confiável e sem risco de ban, beleza? E quem curtiu o vídeo aqui, pô, compartilha, galera. Vamos dar aquela moralzinha lá pro canal, beleza? Vamos ajudar a crescer o canal aí. Porque tem vídeo todo dia aqui para vocês. Entendeu? Então, eu não tô cobrando de vocês, entendeu? Mas, eu ajudo vocês, vocês me ajudam, beleza? Quem puder, né? Quem puder tá ajudando aí, compartilha, pô. Não custa nada. Só clicar no. embaixo aí do vídeo. Tem um botãozinho, uma flechinha pra você poder compartilhar. Compartilha com pelo menos um amigo no WhatsApp ou no Facebook. Beleza? Vamos lá, vamos ver, ó. O maluco aqui já foi de branca, certo, galera? As minhas bolinhas são as listradas. Suave na nave. Ó. Se si. Será que essa bolinha passa ali embaixo, cara? Deu... Acho que eu vou deixar essa laranjadinha por último. E vou matar essa preta aqui, entendeu? Acho que eu vou ter que deixar essa laranjada por último. Por antepenúltimo vai ser aquela amarelinha lá, entendeu? Vamos jogar aqui bem na manha. Galera, eu tava jogando com esse taco Atlântida daqui. Cara do céu. Eu acho que. Ó, ele tá full, claro, né? Mas só que tem diferença de taco para taco, cara. Tipo assim, full tá ligado? Eu sinceramente pensei que não tinha, cara. Ah, Se taco é tudo full, deve ser tudo a mesma coisa, mas não é, galera. Sabe o que eu percebi? Que esse taco... Mudança de plano, galera. Vamos ter que pegar lá em cima a bolinha agora. Eu percebi que tipo assim, ó, é... esse taco aqui, cara, o giro parece que fun... tipo funciona mais, tá ligado? Parece que o giro desse taco aqui, ele. Você coloca pouca coisa, ele. Já funfa pra caramba, entendeu? Foi o que eu percebi. Eu tava jogando umas partidinhas aqui antes de gravar o vídeo. Umas partidinhas, não, né? Tava jogando. Joguei uma partida só. E. Cara. <laughs> Se eu tivesse colocado o efeito que eu coloquei e a força no taco Shangri-La, que é o que eu tô acostumado a jogar, que também tá no nível máximo. Ele não teria feito. Tipo assim. O efeito não teria pego tanto igual pegou nesse Atlântida daqui, entendeu? Nossa! Aí, é o que eu tô falando, cara. Eu nem joguei tão forte assim. Olha só, galera. O que, que eu aprontei aqui, cara? Bico de sinuca só faz caca, né? Essa bolinha com certeza não passa aqui. Ou será que passa? Não vai passar, galera. Vou jogar aqui. Sabia? Ah, pelo menos vai. Deixa eu ver. Eu acho que não ficou tabelável, cara. Vamos ver o que o Natan vai fazer aí. Cara, eu não tô acostumado a jogar com esse taco Atlântida aqui, galera. Tem diferença, viu? Eu jogando com ele aqui, notei a diferença entre o Atlântida e o Shangri-La aqui, galera. Eu vou jogar com o Shangri-La, que eu já tô mais acostumado, né? Mas tem diferença sim. Vendo agora. Sempre me pergunta aí nos comentários: pô, bico de sinuca, tem diferença e tal? Faz um vídeo comentando aí. E tá aí o vídeo, então. <laughs> tem diferença sim, cara? Eu acho que tem. Será que essa bolinha preta passa aqui numa fina, cara? O adversário tá achando que passa, né? Eu, sinceramente, eu não sei se passa, não, cara. Vamos ver, né? Putz, pior que pode ser que passe, galera. Vamos ver aqui. Uma fina, mais fina que todas as finas. Aí não vai. Pô, cara. Acho que até passava, hein? Mas jogou. Olha, galera do céu. Vou ter que dar uma de negra aqui, né? Tem que tentar matar essa bolinha lá em cima. Deixa eu ver aqui mais ou menos. Deixa eu ver. 4, 5, 6, 7. 7, 7, 3,5. 0, 3. Pá. Ó, seria aqui assim, mais ou menos. Beleza. Só que eu vou colocar um pouquinho mais pra cá. Entendeu? Eu acho que aqui... Aqui, cara, pode ser que vá, ó. Bico de sinuca, você é muito profissional. Galera, quando eu crescer, eu quero jogar igual eu, cara. Igualzinho eu, entendeu? <laughs> Mentira, galera. Isso daqui é treino, cara. Se você treinar... Galera, não tem, cara. Ah, nossa, meu, fulano joga pra caramba. Não sei quem joga muito. Galera. É só você treinar, cara. É só você entrar na mesa de treino e treinar as tabelinhas mais finas que tiver, entendeu? Aí, com... depois que você pegou as mães de treinar as tabela fina você vai. Tipo assim, alargando aos pouquinhos, entendeu? O cachorro começou a latir esses lazarento. Você começa... A... Vai dificultando cada vez mais. Abre um pouco mais a tabela. Treina, treina, treina. Tá fazendo de boa? Abre mais um pouco a tabela. Vocês vão ver que vai chegar uma hora que essas tabelas aqui. Vai ser difícil, galera. Sempre vai ser difícil. Mas só que vocês já vão ter uma noção. Tipo assim. Que vai ser 70% de chance de vocês acertarem, entendeu? Tipo assim, não vai ter medo. Não vai jogar na louca, tá ligado? Vocês vão jogar, pode até errar. Mas aí pelo menos passar perto, entendeu, galera? Beleza, vamos ver aqui. O cara passou a vez para nós. Você que lá? Ó. Esse jogo aqui tá meio zoadão, né, cara? Não vou conseguir, galera. Ai, meu Deus do céu, cara. O que, que eu faço aqui, ó? Se eu for tentar. Vou tentar, cara. Bater. Vou tentar derrubar essa laranjada aqui, hein? Será que vai? Vamos ver. Tomara que. Tomara que vá, cara. Senão eu vou perder o jogo. Nossa, Bico, você, nunca... você jogou igual tua cara agora, seu carniça. Josias Silva da Cunha. Vamos lá. Salve, Josias. É nós, maninho. 47% de vitória, hein? Deixa eu ver os anéis que ele tem aqui. Pá, pá, não sei que lá, não sei que lá. Ó. Tenho, tenho, não tenho. Essa porcaria aqui vai me infernizar o ano inteiro, cara. Tenho, tenho, tenho. Tenho também, esse que eu tenho, esse outro aqui também eu tenho, esse eu tenho também. Bom, o Havana que ele tem que eu não tenho, né, cara? Galera, esse ano eu deixei passar dois anéis de edição limitada só. Que foi o Anel de Chicago. Que é o pior, né, cara? É o mais difícil da galera. Na verdade, não é que é difícil, pessoal. Sabe o que é a paciência, cara? Aqueles que é torneio de cinco, tá ligado? Tem um. Como que eu posso dizer? É, a de Madrid, por exemplo, é igual Chicago. Só que em vez de ser 20 vitórias, é 5, entendeu? É chatinho também, mas, pô, é 5 vitórias só. Então, até passa. Agora, pô, ganhar 20 vezes 6 partidas seguidas, cara, é muita coisa. Não É nem questão de ser difícil, é questão de ser chato mesmo, tá ligado? Ó, esse maluco aí tá mirando. É, não tá tão errado não, mas vai passar. Vamos ver o que ele vai fazer aí. Acho que ele tá vendo duas caçapa ali, galera. Só pode. Vai pegar bem no pininho, no primeiro pininho, embaixo. Quer ver? Por ali, mais ou menos, né? Nossa, pegou bem mais longe. Caramba, doidão, você tá com um zóio ruim, hein? Pensei que eu tava ruim das vistas, mas você tá ganhando, cara. Ó, vamos pegar essa bolinha aqui. Será? Ó, vou bater bem na manha, que eu quero só encostar na neguinha, ó. Tum tá louco eu pensei que não ia derrubar aquela bola cara de consigo que você jogue se concentra cara não vai fazer feio aqui pro teu inscrito cara nossos cara já vai desinscrever do canal menos um inscrito <laughs> galera eu sei que vocês são top das galáxias cara não, eu vou pôr um efeitinho aqui só pra bolinha sei que ela pá tá ligado na verdade, essa amarelinha aí tá bem chatinha pra gente pegar. Eu vou ter que deixar a roxinha por último. Óbvio, viu? Então, ó, sabe o que eu vou fazer, cara? Eu vou pôr efeitinho um pouquinho pra baixo. Se liga na treta, ó. Um pouquinho pra baixo, vou bater forte. Pra bolinha branca vir pro lado direito e voltar pro esquerdo pra gente poder pegar a verdinha. Suavão, entendeu? Ó. Aqui, pá. Vem, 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 vem. Suga, suga, suga. Beleza, galera. Certinho. Agora a gente pega essa verdinha. Tudo como combinamos. Certo, ó. Bem suavão aqui. Não precisa. E já gerar, né, cara? E aqui a gente só empurra essa uvinha aqui pro meio, né, galera? essa Uvinha aqui, ó. Perfeitinho pra frente. Só pra garantir que a bolinha vai grudar na borda. Né? Beleza, aí, ó. Tudo como combinamos. Coloca o feitinho para cá. Olha, ó, ó, é tá uma claridade aqui, cara. Não sei se vocês nem imaginam, cara. Vou errar, galera. Tá uma claridade aqui. Vou bater bem na mãe, ó. Pa. Uh! Beleza. Tá com dúvida se tá muito reto ou não. Bate devagar, galera. <laughs> tá uma claridade aqui. Não deu para mirar direito, mas. Ó, venha. Venha, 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 venha. Ai, seu lindo. Caraca, três horas depois o celular tirou print. Ah, galera. Beleza, mais um anelzinho aí em Berlim Preitz. Quantos anéis nós está aqui? Em Berlim, acho que 48, né? Deixa eu ver. 48 anéis, galera. Tá safo. Seis sequência de vitória, ó. Continha aí, tá top das galáxias, galera. Beleza. Espero que vocês tenham curtido, galera. Esse foi o vídeo aí. Um grande abraço a todos e quem gostou compartilha, beleza, pessoal? Compartilha o videozinho aí. Fui, seus bicudão.